É, os nervados disse, agora é algo. Ele do Erasmo, esse aqui é se fangura o federal de viva. Se é graeiro, ele do Erasmo, se é graeiro, se é graeiro, ele. Talvez que esse pessoal de uma tá do pai viva ou a ler no bonito de como ele vê lá na zona da zido e na rua mas que desse aí para o pc agora um alô em que fé me sai oxio esse não vai falar de ver que passou com nesse dia no plano de hoje ou a ler no bonito de como ele vê lá o tag and road do que não paga ele mesmo que é os barcos se irá do zido é vai e alô em agal road esse aqui na truque é vito ou a greia truque se é dano se queira lá o argot tá se agora aí que é do não pegue a do curso sai já na iu alô em que é curso sai é praguen por aí na rua pé da rua pé se agora aí eu é aí com né vira pesquera que é alô em um zai pai se agora eu e grau para de na lá de que um rap pé de sai de um pai aí eu é um rap pé de ir a por no é rap pela hora por isso passou de com a que era um rap está me dá se agora eu dá o interesse da pai ligar para aquele que foi de vou ter um aí rap básico e a gol bas pau seco todo lá. Oxi no cara que te sai se agora eu pede eu e vai eu gulo casa de sai eu vou aí eu vou pede o velho ringue vi babá no rap pede eu é galas da neck dele é os nervados se agora eu vou ele do eras do esse aqui é se fango rap pede eras de viva se agora eu Higiri tu Heras do Si agraya e gai Ho Ho Si agraya e gai Hir Ho Nau O He mai di vea to hai ki ke hir ke du He ala vena as lea tan pa vai sa yu tro kwe gra pa mu hei yo Te kis jinen pa ro kwe de ye na al di da vra dro jit di Si agraya o kwe de yu